every breath I'm deeper into you. Soon we two are standing still in time. If you read my mind. Amor, eu sei. Eu vou dizer que eu até conheço um Rodrigo, só que ele não tem telefone. E ele só se comunica por carta. Desconfie. Pediu dinheiro emprestado no WhatsApp. Pode ser golpe. Juntos, nós protegemos em dobro.